Lúcio. Tentou pro Dita. Abriu. Tita, recebendo de Lúcio num toque de calcanhar sutilíssimo. Tita entrou e fuzilou Paulo Vitor pela direita do ataque. Adílio lá no cantinho. Passou bem, olha o Moser. Fechando o Calgadão. Foi pro fundo o Moser. Voltou pro Tita no cantinho. Gol! Tita! Num belo trabalho de Moser e Adílio pela esquerda. Moser foi pro fundo, levantou na medida. Tita pôde até escolher o canto. Lado direito do goleiro Paulo Vitor. E o Tita correu até o banco do Flamengo e abraçou o técnico Cláudio Garcia.
que foi pra área. Nessa o Moser ficou. Daí o Figueiredo marcado pelo Lupercini. Muito baixinho o Lupercini. Paulo Sérgio toca a bola na trave, Figueiredo. Gol! Contra de Cristiano! Gol do Flamengo aos 36:40 do primeiro tempo. A cabeçada foi na trave. Na volta bateu nas pernas de Figueiredo. Cristiano meteu o pé e jogou contra o patrimônio. O placar vai dando gol pro Tita, mas pra mim o Cristiano foi o último a tocar na bola quando Tita e Figueiredo entraram na parada. Um para o Flamengo, zero para o Botafogo. Você viu o detalhe do Raul batendo à frente. O Tita na disputa com o Donato. A sobra do Adílio. São 4 do Flamengo contra 4 do América. O toque para Tita. Perna esquerda. Bate forte. Gol! Tita! Número 10. 30 minutos, segundo tempo. O contra-ataque que pintava perigoso, eu dizia. 4 do Flamengo contra 4 do América. Repare na repetição. O Adílio percebe a subida do Tita, que ele parte agora. Quando rola, perna esquerda de primeira no ângulo superior direito. Não deu a mínima chance ao Gasperin. Bola forte no ângulo. 2 para o Flamengo, 0 para o América. Muita coisa para dizer sobre esse lance.